galerinha do bem. No vídeo de hoje, eu esqueci de falar que eu passei uns 2 dias aí sem postar vídeo, mas é que aconteceram umas coisinhas. Mas no vídeo de hoje, eu vou aqui fazer um vídeo de slime pra vocês. Mas eu e a minha prima, que ela é a produção. E eu vou deixar o canal dela aqui, em qualquer lugar da tela. E enfim, eu já peço que vocês deixem seu like, se inscrevam no canal, compartilhem o vídeo com todos os seus amigos para me ajudar. Então, tchau e fiquem com o vídeo. Então, gente, aqui a gente tem colas, água boricada e bicarbonato de sódio. A gente aqui tem 2 recipientes, né? A gente pegou esse potinho aqui, pequeno mesmo. E a gente já vai começar. Gente, uma dica legal pra vocês é botar o bicarbonato junto com a água boricada e mexer. Gente, a gente vai colocar... Gente, é o meu primo que tá falando, tá? Então... A gente vai colocar a cola no recipiente. Quando a gente vai colocar tudo, a gente volta. Gente, aqui ficou um pouco mais escuro porque o flash teve que ser retirado. Mas, olha, a gente já colocou a cola. E aqui a gente tem duas colas coloridas. Que a gente vai usar pra colocar também, pra colorir, né? Uhum. Então, a gente vai lá mexer agora, galera. Gente, olha que coisinha linda. Terminar de mexer, a gente volta. Galera, então, a gente já colocou as tintas. Deixa eu ver se tem mais. Então, gente, a gente já terminou aqui. Já misturamos. Esse ficou bem rosinha e o meu ficou azul. E a gente coloriu com cola colorida. Eu achei que ficou bem bonito. E agora a gente vai colocar a água boricada. Eu vou começar colocando somente 3 pinguinhos. 3 gotas. E quando a gente vai mexer, vocês vão ver como ficou. Colocando mais água boricada. Aquela que tá super feliz. Galera, já tá dando o ponto. Olha isso, a gente tá muito feliz. Galera, olha isso, já tá dando o ponto. Mostra o teu, Raquel. Olha, gente, que ficou mais linda. Gente, e uma dica, que é quando já tá dando o ponto assim, ó, você não bota mais, porque pode estragar a sua slime, tá? Galera, olha isso, como já tá. Já dá até pra mexer na mão. Vem pra cá, Raquel, claro. Olha a mostra do slime, Raquel. Aqui, gente. Olha como ficou a cor dela, gente. Ficou mais linda. Galera, olha como ficou o da Raquel. O meu ainda tá terminando de fazer, olha. Olha como ficou dela. Bem maravilhosa, bem perfeita, né? Gente, olha como ficou a slime rosa. Ficou bem gostosinha de mexer, ó. Gente, a minha ficou assim. Acho que ela ficou muito bonitinha. A cor dela ficou muito bonita. Ela tá muito gostosinha de mexer. Gente. A Raquel ficou muito bonitinha, um azul bem bonito. E ela vai mostrar aqui como ficou o meu. Galera, assim ficou o meu, ó. Ficou um rosinho bem bonito. Eu achei que ficou bem legal de mexer. Bem gostosinha. Faz o clique, Raquel. Olha, galera. Bem gostosinha de mexer. O da Raquel também ficou bem gostosinha, olha. Bem gostosinha de mexer. Então, gente, esses foram os resultados desses slimes. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já deixa o seu like. Se inscrevam aqui no canal. E um beijo.
Não esquece de ir lá no canal da Adriele. O nome do canal é Adriele Maciel. Dá uma passada lá e se inscreve no canal. Tem vários vídeos legais pra vocês. Um beijo!